onsdag nu resten ieder volgende oktober kunnen liggen roe, rond nu resten roe, equipa Task Force, BET Morreste, empresa publica, het aan apoio russi technico operador zona 1, nu moet staziare sire, russi UNITL, FIST, het departamento engenharia civil, instala ricas cano PENOD, milímetro, atos e de sanulo, e a área tacitolo, no raicoto. Técnico BTLEP halu intervenção e dané relaciona o projeto construção ba alargamento estrada nebe implementa russi companhia balu o de estrada cano distribuição bem nos refere. Com estragos né, durante fulan hira ne laran técnico operador BTLEP la consegue distribuir bem ba comunidade sira nebe hela ia área tacitolo mai be dadam ne equipa task force ia ona treino o de halu serviço no ne ia tempo badat bele finaliza instalação cano distribuição ne. Equipa Task Force, a muito com estagiário Cira, serviço durante Lorontolo, consegue instalar cano PENOD milímetro atos e de sanulo, por distância metro atos tolo e do nulo.